nós gostaríamos de parabenizar a atuação de todos os ROs que aqui participaram, fazendo e coordenando a execução das pistas por parte dos nossos atletas. E com isso, na pessoa do Ranger Master, parabenizar justamente a condução desse trabalho, parabenizar aos nossos ROs que aqui estiveram, proporcionando aos nossos atletas para que eles executassem as pistas, os desafios de uma forma segura. E com isso, mais uma vez, dizer que o nosso RO ele está melhorando e que faz parte desse conjunto da qualidade das provas da CBTP.